Patrícia, eu queria saber de você se pacientes com má oclusão, que normalmente necessitam de uma cirurgia ortognática, certamente vai ser uma pessoa que tem o bruxismo. A mordida cruzada, ela ajuda a desenvolver esse quadro? Ajuda. Eu tenho bastante pacientes que passam por essa questão. Eu já tenho, inclusive, pacientes pós-operatórios, né, que já passou pela questão da ortognática. E acaba pelas tensões que isso gera. A tensão da pessoa por passar por uma cirurgia dessa e a própria tensão da região. Se bem que hoje as cirurgias elas estão cada vez mais modernas, né? Sim. Então, os procedimentos são menos invasivos, são menores. Isso quando a gente não fala de uma correção de maxila, de posicionamento de queixo. Estou falando mais as mais simples. Eu pego muitos casos pós-cirúrgicos que desenvolvem o bruxismo, o apertamento pelas tensões musculares. E que é fácil resolver também, né? Porque é só a gente fazer um reequilíbrio dinâmico da região do crânio, cérvico aqui mandibular. Então, não é só desta região da TM, é de toda a cadeia tensional. E a pessoa também tem sucesso com relação a isso. Interessante. Eu pergunto porque eu faço um tratamento ortognático e muito provavelmente é o meu caso. E ela falou que é uma cirurgia que está se modernizando, realmente, mas ainda dá um medinho, viu? Dá, sim. Ó, diquinha aqui pra quem precisa dessa cirurgia, não pesquise no YouTube, tá? Pra você não sair traumatizado. Eu cometi esse erro.